toda vez que encontrar uma coisa que não existe no Minecraft, eu vou pôr este som. Oh my god! Então vá, bora lá! Ai ai, mais um dia normal no Minecraft. Cá vamos nós sair de casa. Vamos olhar esta bela vista. Ver esta cama tão normal. Oh, oh mano, o que é que tem cá em baixo? Oh mano, o que é que tem aqui? Oh my god! Desisto! Não, desisto de jogar Minecraft, adeus!